Fala galera, Amor Sujo na área, vamos agora com a parte 2 de Atomic Heart. Na verdade, consegui colocar a tradução. Eu não sei se eu dou um novo jogo, começo de novo, ou junto já tudo dublado bonitinho. Porque sabe como é, né, mano? Dublado é mais legal, dá pra pegar mais detalhes da história. Se bem que a gente já deu um progresso, então não sei, mano. Eu acho que eu vou colocar do novo jogo, mano. Eu vou começar do novo jogo aqui. Pra poder pegar direto dublado, a gente faz mais rapidinho, não sei se dá pra acelerar algumas coisas, se bem que, mano, vou aproveitar do zero, fazer um vídeo mais longo, então já senta aí, se inscreve no canal pra não perder, né, o costume, já deixa aquele like, vai fazer uma pipoquinha, porque, meu amigo, o vídeo aqui ele vai ser um pouco mais longo do que de costume, mas eu vai gosto ser... muito desse lugar. Vai ser muito bom. Vai ser muito bom, mano. Fazer um vídeo um pouco mais longo. Para ser um ambiente de trabalho ideal. Não, para com isso, Luva. Eu já estive aqui antes. Vamos chegar a tempo do discurso? Temos tempo de sobra. Dá até para fazer uns passeios depois. Dá mais um jogo bonito desse, mano. A cidade de Genovei flutua na plataforma Ícaro. Uma proeza da ciência e tecnologia moderna. Tá vendo? Ela flutua, mano. A metrópole celeste foi construída em 1950. Renomados cientistas de todas as repúblicas soviéticas vivem aqui, incluindo a... É um pedalinho? Eu tô pedalando? Não, eu tô girando o bagulho com a mão. Absolutamente brilhante e dedicada pra conseguir... Eu achava que era automático, é nada, velho. Olha lá, ó. Eu tô girando o bagulho com a mão, ó. Quer um refrigerante? Você tá com sede, camarada? Não sei, mano, não sei. A primeira vez eu aceitei, mano. Vou aceitar, mano. Refrigerantezinho, vai. Manda esse Guaraná pra cá, vai. Sei que é Guaraná, aham, sei. Ah, mano, é a cidade perfeita até alguém hackear os robôs, né? Parece que outra lata ficou presa numa árvore. Ai, eu morro de rir. Ainda estão trabalhando no sistema de navegação dos robôs. Eu percebi. Esse jogo é muito bonito, né, velho? Que dia lindo. Agradável. Olha só, mano, esse barco, a hélice dele é mó grandona pra frente. Estão descontrolados. Que porra fez com eles? Eles estão assim o dia todo. O número 3 deu a louca. Preciso dessas casas pintadas. Mas olha só o que ficaram fazendo. Esse é o código de controle. Vou dar um jeito. Segura o porquinho. Segura o porquinho. Ah, obrigado, senhor. Ó, essa senhorinha aí, hein? 4, tá. Vão trabalhar, vagabundos. Anda, anda. Olha lá, essa senhorinha aí, ó. Ah! Essa senhorinha aí tem história, mano. Olha os porcos ali dela. Bom dia, meu rapaz. Você dormiu bem? Como dormi. É tá? Ótimo. Bom dia, Dr. Setianov. Eu dormi bem, sim. Aguardando ordens. O que é que você achou da sua luva nova? Melhor do que a antiga. Não consigo ver ela. Como eu estava esperando. Eu mesmo projetei o dispositivo, mas tome cuidado. Ela é muito mais importante do que você imagina. Sim, Dr. Setianov. Vou cuidar dela. Siga para o laboratório para concluir sua integração absoluta com a luva. Minha agenda está lotada hoje, então Mikael Stockhausen orientará você. Nos falamos mais tarde. Se cuida. Entendido. Essa hélice aí desse drone nunca ia funcionar, velho. Tem muito mais massa, camarada, do que ela, major, consegue produzir de impulso. O senhor deve se apresentar no laboratório. Há uma turbina esperando pelo senhor no porto aéreo. Compreendeu a ordem? Sim, tá, senhor. Agora sai do meu pé. Fico feliz em saber que o senhor não tem perguntas. Claro, só pra variar. Seu arrombado. É. Oi, em português fica da hora, né, velho? Bem melhor, mano. Valeu pela dica aí, quem me deu a dica de colocar o jogo em português, né, mano? Não é que aquele robô é bom mesmo? Baita coordenação. Você acabou de elogiar um robô? Que surpresa. É só porque ele não fica tentando me dar conselhos inúteis toda hora. Caramba! Olha só pra isso.
Ó, pelas costas, hein? De costas, vai. Eu duvido que alguém venha aqui, velho. Eu duvido, mano. Todo mundo que inicia o jogo já vai direto pra lá, pra frente, né? Nossa, esse robô não sabe varrer mesmo, ó. Os pedacinhos estão tudo ali, amigo. Varre direito aí, parceiro. Detroit Become Human aqui, ó. Que dia maravilhoso. Boa tarde. Boa tarde. Bom dia, camarada. Chegue mais. Tô aqui pra ajudar. Quer um dispositivo mente? Já passou da hora de você ter um. Não, valeu. Tô só olhando. Não, valeu. Eu tô bem. Oba. Opa. Que isso, que isso? Oi, moça. Tudo bem? Boa tarde, rapaziada. Boa tarde. Boa tarde. Beleza? Tuts, tuts. Acho que eu não vim aqui da primeira vez, mano. Eu não apreciei direito esse jogo. Nossa senhora. Tamanho do breguelete. Todo mundo aqui parece tão feliz e contente que nem na China. E você já foi à China, camarada Major? Já várias vezes. Digo... Acho que menos pra China. A verdade é que a instalação 3826 não é tão longe assim dos nossos aliados chineses. Gosto do espírito deles. E ouvi dizer que é legal lá. É mesmo. Ah, uma pena que não deixou ir na água. Major Nityaev se apresentando sob ordem direta do camarada 79. Camarada 79. Camarada 79. Hoje é um dia de imensa alegria, o aniversário do Collective. Tá, tá. Muitos anos de vida. Chega, tenho mais o que fazer. Certamente. A dublagem é muito boa, velho. Este é o futuro da educação soviética. Um projeto pessoal do Dr. 79. E falou. Diga adeus aos dias em que os cidadãos soviéticos... Falou. Abri a porta e deixei a robô falando sozinha. Falou! Eu não consigo andar mais rápido que isso. É como se eu pudesse estender a mão para ciências naturais, por exemplo, e você se tornará instantaneamente. Caramba, velho. Destruído da sociedade. Que bonito. Tá, tá, tá. Isso tudo aí eu já sei. Vamos ao que interessa, Lata. Perdão. Mas é claro, seu caso em específico de fato exige algo mais eficiente. De qualquer modo, você ainda precisará de uma injeção de neuropolímero inicial. O camarada 79 já está esperando você, agente P3. Eu fui informada de sua chegada. Meu camarada, aqui, tome esta cápsula. Ah, trocaram a música pra não ter problemas com direitos autorais. Adorei. A outra versão tava tendo problema com direitos autorais nessa parte aí, velho. Provavelmente eu vou tirar aquele vídeo e vou deixar esse daqui. Ô, delícia de tic-tac. Daí ele joga o bagulho no chão. Só que a realidade do jogo é tão grande que ele joga no chão e já sumiu. Usando o neuropolímero como condutor, os sensores... Moço, libera aí, eu quero jogar um Fortnite. Vai. ...ao seu sistema neural, principalmente a retina de polímero localizada nos seus olhos. Para conseguir ativar o scanner, faça um gesto especial. Faça o seguinte, escolha um objeto de interesse e estenda o seu braço e a palma de sua mão na direção dele. Deixe a palma voltada a ele. Contraia todos os dedos da mão, exceto o polegar e o dedo indicador. Estenda o polegar e o dedo indicador para formar um ângulo reto. Deixe a sua mão parada e bem fixa, parada. E assim, você ativará o scanner. Puta merda, Lata. Quem projetou essa coisa? A Inquisição Espanhola? Tá bom. Sai daqui, capiroto.
Para sua informação, esse gesto é altamente intuitivo. Ele foi desenvolvido por nosso especialista na área de dadaísmo. Eu não sabia que dava pra dar zoom, olha isso, mano. Avançado, conteúdo de última geração. Não sei o que ele tomou, mas eu quero. Mas você não acabou de falar que estava com bastante pressa? Cala a boca e continue escaneando. Tô conhecendo o novo hardware. Incrível. Você agora é capaz de ver. Vambora. Speedrun. Pode ser muito útil no futuro. Mas por hora, continue com a sua missão. Objetos ocultos, sei. Vambora. Vai. Any percentage, speedrun. O discurso do diretor-geral da instalação 3826, Dr. Sechenov, está prestes a começar. Saudações, camaradas. Eu sou o Dmitry Sechenov e esta é a instalação 3826. Nossa senhora, que barulhão! Estamos às margens do maior evento daquele prédio da história. Estão esperando. Vambora. Apenas um passo de um incrível momento de uma vitória evolucionária que impactará todo o mundo como conhecemos. Nosso líder nos juntou e agora ele nos mostra os caminhos, pai, filho, filho e mãe. Com ele sabemos que não estamos sozinhos. Dr. Sechenov, para pegar o código de acesso que está com um dos guarda-costas dele. Yeah, Naturlia. Olha. Vambora. Essa sala maravilhosa. Eu amo. Dá uma olhada nas bailarinas. Posso ver 15 vezes e nunca me canso. É tão maravilhoso. Nosso elevador chegou. Vambora. Cheguei, vai. Finalmente estaremos livres para esquecer. E se eu pulo agora? Se eu pulo agora, né, velho? Se eu travo o jogo, né? Ai, ai. Apresento a vocês o dispositivo do futuro. O conector neural mente. Nossa. Conector neural mente. Conector dele chama mente, cara. Na moral, pra que chamar de mente? Dá um nome melhorzinho, não? Tem uma mente poderosa, livre de todas as amarras. Graças ao conector neural mente, vocês controlarão robôs com a mente. O bagulho tá girando. Olha. Acessando todo o conhecimento humano e combinando isso com suas... A paradinha tá girando. E vocês chegamos. Não precisarão painéis de controle, equipamentos de comunicação, alto-falantes empadonhos, telefones ou cadernos eletrônicos. Vambora, mostra as gêmeas. Isso que é estilo. Ciência é poder, meu caro. O chefe sempre dá um jeito de superar obstáculos intransponíveis. Ele tem o meu respeito. É, maluco. Obstáculos intransponíveis para a ciência. Exceto por uma luva eletrônica que nunca cala a boca. Aqui está o código de ativação do seu veículo, camarada major. Entendido. O veículo está esperando lá embaixo. É melhor correr. Você não tem muito tempo. Nós podemos pegar o mesmo elevador que usamos para subir. Obrigado, Einstein. O que seria de mim sem você? Ah, o elevador volta. Olha, ele começa a descer. Vai. Olha lá, ó. Começou a descer. Aí ele começa a subir de novo. Tá bom, beleza. Não vou zoar. O jogo não foi feito aqui pra zoar, é o né? 79. Desculpe não poder encontrá-lo pessoalmente, meu rapaz. Os repórteres passaram o dia todo me rondando. E aí, o que achou de Chelomei? Você construiu uma cidade do futuro pra você, chefe. Não há nada igual em toda a União Soviética. Mano, eu a construí para a humanidade símbolo, apreciar, mano, não do para céu. Mim. A humanidade está à beira de grandes descobertas. Um dia, nós vamos alcançar as estrelas. É só aguardar. Esses castelos no céu serão o início da nossa jornada aos cantos distantes do universo. Eu estou apenas auxiliando a humanidade a atingir o seu potencial máximo. Não construí isso tudo para nós, mas para toda a União Soviética.
Você é um sonhador, Dr. 79. Imaginação e ciência Dr. andam 79. Lado a lado. Muitas invenções apareceram primeiro na ficção científica antes de serem projetadas na vida real. Máquinas voadoras, viagens espaciais, até mesmo os robôs. Tá me dizendo que tirou suas ideias de livros de ficção? São apenas os sonhos da humanidade, P3. O homem nasceu para sonhar, para realizar proezas, para concluir planos divinos. Mas, infelizmente, alguns desejam destruir esses sonhos. E Doutor 79. É aí que homens como você entram em cena, Sergei. Homens que juraram defender o destino da humanidade e que lutam pela evolução. O tapete tá torto aí, ó. Só queria dizer, ó. Você fala com tanta tranquilidade, meu rapaz. Espero que não chegue a tanto, mas um passo de cada vez. Primeiro, você precisará de uma melhoria considerável na luva. Mano, esse tapete tá torto, velho. O Dr. Escova o encontrará lá para levá-lo ao complexo Vavilov. Você me entendeu? Sim, senhor. Tô entrando no carro agora mesmo. Vambora, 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 vambora. Speedrun Atomic Heart. Hoje. Vambora. Olha o porquinho que vai me levar. Se preparem, afivelem os cintos de segurança. Desejamos a vocês uma viagem agradável. Vambora, porquinho. Espera, não devia ter um rádio aqui? A União Soviética está em êxtase com o lançamento do Collective 2.0. Há diversos desfiles por todas as cidades. É, acabei de sair de um deles, já saquei. O governo americano demonstra grande preocupação com o aumento no índice de desemprego após entrega de operários robóticos. Que se foda a política. Da... Aqui nós temos muitos dispositivos. Caramba, mano. Não faltará estoque, disse o representante do povo Chartnov, em resposta à preocupação da cidade de Oziorsk. Que tal uma música? Agora melhorou. Tomara que essa música não tenha direitos autorais. Parece ser russo. Eu consigo ver que finalmente começou sua missão. Em menos de uma hora se passou o Zerkut. E a Vale, my Führer? O que foi que disse? Eu disse que o sinal tá falhando, mas obrigado mesmo assim, Herr Stockhausen. O Dr. 79 já me inteirou. Dr. 79! Você não acha que passou um pouco da linha? Nem com pensar. Certeza. Por algum motivo, sua resposta não me surpreende em nada. Eu não tenho um pingo de respeito por puxa-sacos. Me diga uma coisa, você tem respeito por alguém nesse mundo? É claro que sim. Respeito se conquista. O 79 me salvou na sala de operação. O resto das pessoas vai ter que fazer por merecer. Por que estamos nessa lata velha? Todos os jatos estão ocupados, é? Que porra! Era pra gente estar melhor que isso, mas que caralho! Usar turbinas é uma tradição muito importante. É uma forma de relembrar os dias em que a instalação 3826 era novinha. Esses veículos eram pra chegar ao primeiro complexo científico. Tá bom, entendi. Mas por que é uma tradição botar abelhões pra empurrar o troço? E por que eles se chamam abelhões se parecem porcos voadores? Porcos voadores? Você já viu porcos voadores? Ou então as famosas vacas voadoras, já viu? Já sim, lá no Condor. Uma vez um tapado que nem você esqueceu de erguer uma cerca e as vacas voaram numa direção, pra baixo. Tenho uma sugestão, camarada major. Por que não se concentra na sua missão e eu me concentro na parte do raciocínio? Cala a boca, Luva. Tá atrapalhando. Eu tô tentando ouvir. Mas tentando ouvir o quê, velho? Tem alguma coisa aqui que ainda não viu? Eu nunca estive aqui antes. Calado. Mas como assim? O quê? Sei lá, porra. Agora me deixa em paz. Eu peço perdão. Que da hora. O maluco fica brigando com a luva, mano. Ah,
soviética. Estamos confiantes de que você ficará muito feliz em vivenciar e trabalhar nas descobertas revolucionárias e conquistas científicas pela glória do Partido Comunista e do povo soviético. O Trofa está iniciando manobras de combate. Como é que é? Isso é sério? Tenha cuidado! O que eu deveria fazer? Exato, o que eu deveria fazer? Tenha em si parado. O que eu deveria fazer? Isso é uma excelente pergunta, mano. Nós estamos agora no laboratório móvel, acima da superfície. Camarada Major, aqui, pegue a minha mão. Eu te levarei para o complexo Vavilov. Mas que porra tá acontecendo aqui? Infelizmente, não tenho muitas informações. Todos os robôs estavam operando normalmente. O que eu sei é que eles se tornaram hostis do nada. Desculpe não poder ajudar. O que tá fazendo, sua lata velha inútil? Tire suas bundas enferrujadas daqui! Achei isso muito grosseiro. Vá se fuder, porra! Nossa, mano! Nós já estamos subindo normalmente. Uma trofa de reboque logo estará aqui para executar um acoplamento magnético e nos levar... Filho da puta, de novo não! Ah, me ajude, camarada Major! Eu estou caindo, socorro! Mas que merda é essa? O que é isso, mano? Na moral... Que porra! Como é que eles estavam subindo? Na moral, velho... Eu não entendi como é que eles estavam flutuando ali, mano. Nossa senhora, mas a intro desse jogo tem 30 minutos, cara. Na moral. Tem que ter uma paciência infinita. Mas pelo menos a dublagem tá muito boa. Os gráficos estão muito bons. Claro que tem algumas coisinhas aqui, umas coisinhas ali que poderiam ser um pouco mais polidas. Mas no geral tá bacaninha. Bom dia, Bela Adormecida. É, parceiro, o mundo virou de cabeça pra baixo, amigo. Agora você tá no meio de um Far Cry. Pelo menos você tá bem, mano. Tá inteiro. Tem todos os braços ainda. Por que que tem um monte de ônibus escolar? Nunca saberemos. Como é que ele tem poder de telecinese? Nunca saberemos. Por que que ele pegou o machado de bombeiro? Mago, aqui é P3. Entre. Sergei, você está bem, meu rapaz? Tô bem, chefe. Mas por aqui tá tudo fora dos eixos. O que quer que esteja acontecendo, começou faz tempo. A culpa é do Viktor Petrov. Ele é um traidor que... Mano! E fez os robôs civis atacarem os funcionários da instalação. Mano! Os códigos de acesso da central. Sua missão é encontrá-lo e trazê-lo pra mim. Mano! Entendido, senhor. Quantos membros eu consigo cortar o maluco? Minha missão é encontrá-lo e trazê-lo até você. Nossa, exato. Cara! 79 desligando. 79 desligando. Vambora, vambora, vambora. Speedrun, bom dia. Desmembrado. Bom dia, senhor. Eu queria tirar uma dúvida. Sabe onde fica o Poço Ipiranga? Não? O cara me acertou um soco. Calma aí. Cadê? Que eu tô ligado que dá pra pegar coisa aqui. Bom dia. Sem cabeça, eles não são nada. Salve, porquinho. Beleza? Eu não sei porquê, mano. Eu tô sentindo um leve engasgamento do jogo. Não sei se é um engasgamento.
Ou se é só uma sprintada normal que eu aprendi a dar de repente? Olha a Mimosa, mano! Eu não tinha visto você aqui, cara! Aí, Luva! Sim, Major. Alguma informação sobre o alvo? Viktor Petrov é o engenheiro-chefe por trás do Collective 2.0. Ele foi preso por traição e sentenciado a fazer serviços comunitários no complexo Vavilov. Certo. Posso lidar com ele. Onde começo a procurar? Petrov está em alguma parte dos níveis subterrâneos do complexo Vavilov. Precisamos achar um jeito de entrar. Ok, vamos lá. Socorro! Tô tentando, mano. Bom dia. Ei, você. Tô chegando. Você tá vivo aí? Claro que ele vai levantar, vai me morder. Olha lá. Merda, sai de esse bigodinho de dele, velho. Esse bigodinho desses robôs aí, eu não sei, velho. Eu não sei. Ah, vai se fuder! Que isso? Fura o olho do robô. Soca a máquina. Eita, beleza, mano. Garfada na cabeça. Você tá olhando o quê? Quase morreu sufocado aí. Me dá a sua mão. Essa não ficou de surpresa. Você devia ter mais cuidado. Essa porra de lugar é um hospício. Nossa senhora, mano. Como é que ela... Como é que é essa senhorinha bem, aí, broto. Tipo, tá de boa? Broto. Tá fazendo o quê aqui? Eu tô só de passagem. E você, quem é? Eu? Eu sou Zina. Vovozinha. Zina. Vozinha. Só precisa saber disso. Você é a vovozinha. Ah, entendi. E o que tá acontecendo aqui? Muitas baixas? Salve, vovozinha, beleza? Os robôs estão atacando as pessoas. Quem não encontra lugar pra se esconder, tá morto. Essa vovozinha aí é brava, viu, mano? Muito a calhar. Tem alguma aí? É claro. Mas não vou te dar porra nenhuma. Aqui embaixo tem um complexo. Se tá precisando de uma arma, vá até lá. O complexo Vavilov? Eu tô indo pra lá. Ah, ora, que sorte. É seu dia de sorte. Também tô indo pra lá. Resumindo, é seguro. Caralho, é uma pitila. É uma o quê? Temos 30 segundos, mexe essa bunda. 30 segundos, por quê? 2, 3, 30 segundos, estamos 4, errados, brotinho, totalmente 5, fudidos. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Eles atacaram mais cedo. Não deu 30 segundos, não. Deu 24 e meio. Esses caras aí não sabem, não. Essa senhorinha falou que tinha 30 segundos. Tinha 30 segundos, nada. A vovozinha. Olha a vovozinha, mano, na bazuca, vai! Pá! Mano, a bazuca tirou 2 mísseis, é isso mesmo? Caramba! Puta merda! É o Big Daddy! Uhul! Caindo! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Mano, caiu tipo uns 40, 50 andares. Ah, caiu uns 50. É, caiu mais... Nossa, caiu suave, uns 50 andares. Eu não sei como é que esse elevador tá vivo ainda, mas tamo aí. Mas foi uns 50 andares, mano, suave. Cara, depois de cair de um elevador, né, dá uma fumadinha, porque... Mas que pilha de merda. É o que dá pra fazer, mano. Eu faria o mesmo, na real. Bom dia! Essa daqui é aquela gaveta safada que só abre se tiver aqui. Beleza? É, aqui tem um robozinho. Agora não tem mais. Precisa dar um jeito de abrir essa porta blindada. Ah, é mesmo? Chega desses conselhos idiotas. Por que não me fala mais sobre Petrov? Como conseguir? Vambora. Speedrun. Foi quem descobriu a traição do Petrov. Daí ele foi preso. Idade Argento. Então como ele veio para vambora. Teve que fazer serviços comunitários. E foi Spy, se você estiver vendo isso, mano. Hã? Isso aqui é pra você, não conseguiram velho. Achar ninguém. Speedrun de Atomic Heart.
Bom dia. Ih, já era. Você vai morrer no meio de um hentai. Ele já era. Impressão minha ou ele me deu a arma dele, mano? Eu não vi. Eu tava segurando... Eu segurei alguma coisa. Ah, eu peguei a arma dele com uma bala. Ah, mano, uma bala, velho. Na moral. Bom dia. Caiu aí. Bom dia. Isso aí, mano. Hora de salvar. Tô ligado. Foi aqui que eu parei da última vez. Vamos continuar, né, mano? Bora continuar com a Atomic Heart. Agora, vambora, vambora, vambora. Vai. Bom dia. Surgiram das cinzas. Não, deixa. Posso dar o conselho? Tô meio ocupado agora. Tente evitar os ataques mais poderosos dos robôs. É, e como é que eu faço isso, parceiro? O cara não cai por nada, mano. Muito. Quase que eu morro. Aquela primeira lata acabou comigo. Os robôs destruídos têm uma droga de ressuscitação de neuropolímero chamada Neuromed. É um medicamento especial. Extrai a cápsula de Neuromed e use-a para se curar. Calma aí, como é que é? Eles têm um negócio de Neuromed que eu consigo me curar? Não faria mal em coletar outros recursos que encontrar pelo caminho, Major. E como é que eu faço pra me curar, mano? Me cura aí. Lembre-se que o seu equipamento tem uma mochila especial Yarova Balakov para armazenar todos os seus itens e equipamentos. Ela usa singularidade quântica para encolher os itens dentro dela. Após a extração, restaura os itens para o tamanho original. Corporação que Cápsula, bizarro, né? Saquei, mano. É como se estivéssemos vivendo num mundo de ficção científica. Ah, vá. Tá, beleza. Acho que eu peguei tudo. Quanto de munição eu tenho? Esses robôs aí, ô, mano, doeu ali, velho. Dá pra... Como é que faz aqui? Como é que... Ô, mano, eu queria usar o... Que é isso? Ordem. 3 de junho de 1955, Mirka Stockhausen. Vice-diretor da instalação 3826 para Vavlov, gerência. A ordem do camarada 79. É, diretor da instalação 3826. Todos os funcionários da instalação 3826, incluindo a equipe de atendimento, devem passar pela polimerização no dia 10 de junho. Todos devem assinar o protocolo pós-procedimento. Tá bom. Resposta da... Nossa senhora, mano. Aviso. 12 de maio de 1955, gerente de RH. Ele respondeu: em resposta à sua indagação, aqui está a minha avaliação do prisioneiro V. Petrov. Estado mental, nervoso, impulsivo, trabalho no teatro de, só Deus sabe, Plitzkikaia, surte um efeito óbvio no estado psicológico do prisioneiro. Há vários meses ele anda obcecado por imagens teatrais e durante o sono recita poemas de algum poeta desconhecido. Estado físico, saúde física normal, eventuais tiques nervosos. Saúde de segurança, risco de fuga, apesar do pedido do camarada 79, para não usar métodos rígidos e evitar a fuga. Recomendamos vigilância constante. PS, aqui entre nós, Petrov vem perdendo o juízo há algum tempo, por causa de tudo que aconteceu com ele. No âmbito psicológico. Não, peraí, é vírgula ali, não é ponto. Nossa, é muito, muito ruim essa letra, mano. No âmbito psicológico não há nenhuma... Não há uma causa objetiva que justifique essa psicopatia ou obsessão pelo teatro. Como resultado, acredito que o teatro seja mais que um local de trabalho para ele. Sugiro enviar a equipe de estação de trabalho dele. Sugiro enviar uma equipe à estação de trabalho dele. Tá bom. Vozina. Caramba, mano, a Vozina tá mandando e-mail, velho. Tá de sacanagem? Eu gostaria de chamar a atenção a todos o fato que... Zinaida Muravoyava, vulgo Vozina, não tem permissão para entrar ou se aproximar do armazém de mudas, sob nenhuma circunstância. Camarada Muravoyava, ou a Vozina no caso, né, já levou sementes e mudas de flores experimentais aos aposentos dela sob o pretexto de uma suposta inspeção, mas as cultivou em segredo. Já que essas plantas estão em estágio experimental e podem ter características que ainda não foram estudadas em totalidade, isso pode ser perigoso. PS, não deixem afetar pela grosseria da Vozina, comportem-se. Não se deixem afetar pela grosseria dela. 2 de maio de 1955, assistente de Vavlov, confidencial. Informe o camarada 79 sobre o incidente na oficina de germinação. Isolem o hospital onde a vítima está sendo tratada. Não permita que ninguém além da equipe médica e o camarada 79 entram na ala. Beleza, mano.
Que é isso aqui? Eita, nós, que é isso? Aqui tem o 79. Caramba, mano, tem todo mundo aqui. O scroll do mouse parece que tá difícil. Nossa, mano, tem muita gente. Será que são os desenvolvedores? Olha o Pavlov ali. Petrov Victor. Será que tem a vozina aqui também? Acho que não, hein? Nossa, tem a história de todo mundo, mano. Obreiros. Ah. Ah, bom. Voltar. Como é que eu saio daqui, mano? Aí, beleza. Obrigado. Tem mais alguma coisa pra cá? Porque toda munição é sempre muito bem-vinda. Obrigado. Beleza. Eu tenho pouquíssima munição, na verdade. Uma vovó difícil. Aperte G para interagir. O que é isso? Por que ligou essa coisa, hein? Recebemos a ordem de ligar quando você chegasse aqui, camarada Muraviova. A ordem é documentar. Documentário, a puta que te pariu! Tá. Ninguém vai me gravar aqui! Falei pra me deixar passar! E não me chame de camarada Muraviova, é vozina! Vozina, não podemos, mano, deixar a senhora passar, camarada... vozina. Não sem autorização. O quê? Isso aqui. Eu sempre podia estar daqui, por que não posso mais? Olha, boa aqui, tarde, rapaz. Vambora. Vocês me deixam passar agora. Boa tarde. Ou eu volto depois e vai ter. Não dá pra abrir. Não dá pra abrir. Aqui. E então? Pode passar. Nenhuma porta tá abrindo, mano. Mas que coisa. Salve, beleza? Você se acalma. Ó. Porra, mano, mas o bicho é bruto, hein? Olé, toma. Pô, o bicho é bruto, mano, mas eu não sei como é que recupera a vida, cara. Tipo, eu pego os bagulho, mas eu não sei como é que volta. Ah, é assim que volta a vida, é X. Eu não sei quantos que eu tenho mais, mas dane-se, já usei tudo que eu tinha. Boa tarde. Alguém aí? Boa tarde. Que droga, por que tudo aqui tá trancado? O modo de emergência foi ativado assim que os robôs começaram a atacar humanos. A instalação 3826 está em funcionamento. Isso inclui o setor interno. Como vou abrir essa porta, então? Está trancado com uma fechadura eletromagnética. Então, boa tarde. Preciso fritá-la com um pulso eletromagnético. Como vou fazer isso? Você pode equipar sua luva com um módulo choque, gerador de PEM. Uma cápsula contendo o neuropolímero necessário para instalar o módulo choque deve estar em algum lugar da instalação. Tá bem, eu cuido disso. Nossa, vai duas balas pra derrubar um robô, vai 500 cacetadas pra conseguir derrubar ele na porrada. Meu amigo, a proporção de dificuldade do jogo tá ficando interessante, porque o negócio tá bravo. Boa tarde. Tiozão tá benzão, hein? Vambora. O que a gente tem pra cá? Alô? Tem coisa errada. Tamanho da minhoca. Boa tarde. Nossa, se encostar em mim, morri. Morri mesmo assim. É isso, esse foi Atomic Heart, acabou. Infelizmente morremos, né? Porque o shopping inteiro caiu em cima da gente. Como a gente não tinha capturado todos os milhos, os zumbis venceram. Levanta logo, soldado. Tô brincando. Isso. Bora continuar. Mais um pouco. Você tá bem? Eu tô bem. Tá vendo quantos dedos? Acho 3. 4. Tá, agora levanta. Preciso da sua ajuda. E quem são esses aí? Eles te trouxeram aqui. A ferida. Pressiona. Tentaram te salvar. E você quem é? Médica. E seu nome? Qual é? Eu tô sem tempo pra conversa fiada. Puta merda. Fórceps, vai. Pega ali. Pega logo. Já. Que é um fórceps, mano? Isso tá fazendo o que aqui? Nossa, por que demorou tanto? Tem uma cápsula de neuropolímero. Não precisamos de uma. Então, qual é o seu nome, doutor? Larissa, e você pergunta demais. Nossa, mano, mas Larissa... Se vira aí, e onde você vai? Consegue. Ela é inútil, a gente não tem o equipamento. Eu tenho. Beleza.
Como fez isso? Você pergunta demais. Eita, Jabulani, mano. O cara tem laser. É o Ciclope do X-Men, maluco. Nossa, partiu o cara no meio. Boa tarde. Uhul. Nossa, mano, é animatronics, cara. Tô jogando... Puta merda. Cuidado com os raios. Five Nights at Freddy's. Vai! Ai, caramba! Ai, caramba! Toma! Toma! Finalizado. Já era, parceiro. Eu sabia que eu ia precisar dessas munições. Difícil dizer. Os dutos do sistema de ventilação têm muitas ramificações. Certo. Sabia que eu ia precisar dessas balas eventualmente, mano. Na moral. Bora voltar a usar o machado porque o negócio aqui tá bravo, cara. Caramba, mano, quase que não vai, cara. Eu demorei um tempo pra entender o que que tinha que fazer. Funcionou. Bora lá! Jay Johnny! Boa tarde. Não se mexe! Não se mexe! Não se mexe! Uma canção de ninar. Não tô gostando. Manda ver! O que tem do outro lado da porta? Essa aí é a voz da Nora. É uma oponente perigosa. Manda ver. Oponente perigosa? Pera aí, então. Só um segundo, mano. Vem! Uhul, pelo menos deu pra salvar. Pelo menos deu pra salvar, arranjamos mais um breguelete. Boa tarde. Mas que porra, caralho, que merda. Eu acho que eu abri o que não devia. Meu querido, deixa eu te amarrar na cama, meu amor. Fica calmo. Não precisa resistir, meu bem. Você vai amar isso. Não deixe ela amarrar os seus braços. Não tá vendo o que eu tô tentando? Aceito sugestões. Me leve até o manipulador de sensores dela agora mesmo. Mas que danadinho. Homens rebeldes e dominantes me excitam. Vou te excitar bastante. Só me deixa chegar perto. Nossa, gente, mas que bruto. Como caras feroz. Tô pegando fogo. Mais perto, não consigo alcançá-la. Tô tentando. Essa vadia é forte. Estou à disposição. Qualquer coisa pelo meu mestre. O que é que você quer? Que viagem foi essa? Mais habilidades ficarão disponíveis em breve. Mas escolha a choque por enquanto. Você teve sorte de adquirir uns 50 gramas de neuropolímero. Sugiro que troque essa dose com a querida Nora para conseguir uma nova habilidade. Você não se importa, não é? Ah, sei lá, mano. Acho que eu não tenho muita opção, não é mesmo? Chocante. Sua luva pode produzir uma descarga eletromagnética direcionada aos inimigos que causa dano elétrico. Os alvos robóticos são especialmente vulneráveis à eletricidade. Me faz pensar que existem alvos que não são robóticos. Tudo bem. Ai, como é que eu posso resistir? Deixa eu te mostrar do que eu sou capaz. Profissionalmente, claro. Deixa, vai, garanhão. Eu já vi. Literalmente. Carniça defumada. Tô aqui pra aprimorar o seu amiguinho. Acredite, bonitão. Você pode aprimorar o que você quiser. Qualquer coisa mesmo. É só me pedir com carinho. Armas, por exemplo. Abra a janela correspondente, Major. Livre-se dessa luva, bonitão. Ela é perda de tempo. Ela não presta. Você não precisa mais dela agora que eu cheguei. Eu vou te satisfazer de todas as formas. Tem uma espada? Uma bem grande. Enfie bem fundo na minha cavidade. Mano. Eu deixarei mais forte afiada. A Nora pode aprimorar armas. Eu posso fazer muito mais do que isso. Uma rapidinha com seu machado é só um gostinho do que tá por vir, seu gostoso. Você gostou, grandão? Uhum. Sim,
Foi legal. Use essa arma poderosa pra arrebentar o crânio dos seus inimigos. E me traga presentinhos pra gente se divertir. Eu vou te mostrar o significado de safadeza. Meu Deus! Por que eu traria presentes pra você? Garotas gostam de mimos. Porque a reparadora precisa de recursos. Ela os desmonta para produzir itens. Pra nossa sorte, não é muito exigente. Mas alguns aprimoramentos podem precisar de componentes únicos. Então a instalação tá cheia de sucata, né? Está sim, camarada major. Vou ficar de olho. Mal posso esperar pra sentir suas mãos fortes agarrando minha interface com fervor. Ok, já deu. Vamos sair daqui. Salvando dados. Ela sempre fala desse jeito. Melhorias, porém, para Charles. Quem é Charles? Ah, já tenho... Já tenho. Criação de itens. Choquita. Essa arma chama Choquita. Consumível. Ah, cápsula de Neuromed. Tá, isso daqui acho que é... Eu não sei. Ah, eu não tenho esse daqui que é um amassadinho. Tá. Munição. Não dá. Armas de cartucho também não. Melhorar. Acho que melhorar a gente já melhorou tudo que dava, né? Eu não acho que dá pra melhorar nada, mas... Alça, cano... Nossa, velho! Módulo... Tá, mas eu não tenho, né? Ó, falta três desse aqui, falta um monte desse aqui, tá. Dispositivo de mira mecânica já está acoplado. Melhorar, custa 19 disso daqui, eu não tenho. Tá, esse daqui, será que tem mais alguma melhoria que eu consigo colocar? 20 desse daqui, ah, consigo, ó. Instalado, golpe cortante. Esse daqui já não dá. Beleza, cabo, não tem nada. Esse daqui também não tenho. Melhoria na lâmina, tenho? Tenho! Isso! Eu vou deixar tudo melhorzinho. Porque tá difícil, mano. Os bichos tão duros pra caramba na queda, velho. Desmontar. Tá, aparentemente eu tenho ainda 4 breguelete pra voltar à vida. Beleza, vambora. Boa tarde. Agora eu tenho um machado bravo, maluco. Vem. Desce daí. É grande. Mano, às vezes eu pego o breguelete não vem inteiro, não sei. Nossa, eu vi uma bugada nervosa agora. Boa tarde. Incrível. Cheguei. Essas merdas de elevador não estão funcionando. O que, que eu faço agora? Pum. Vamos de escada, né, caramba? Mexer. Vamos de escada. Se você religá-la, vão voltar a funcionar. Então preciso achar um disjuntor. Mas onde que tá essa merda? Eu poderia seguir os fios, mas eles passam por dentro das paredes. As emissões elétricas podem ser detectadas por um scanner. Boa tarde. Um scanner? Por sorte, eu tenho um scanner. Tome cuidado. Tem uma câmera de segurança dente de leão ali na frente. Se ela nos detectar, isso aqui vai encher de robôs. Se acalma. Qualquer coisa, eu jogo alguma coisa pra distraí-las e depois uso um PAM pra derrubá-las. PAM pra derrubar... Eu não sei nem como é que eu faço pra usar um PAM pra derrubá-las, cara! Caraca, mano! Como é que eu peguei o breguelete? Eu não sei como é que... Como é que joga? Joga! Como é que joga? Nossa, tudo isso de força. Meu Deus do céu. Eu sou partidário de chegar quebrando tudo aqui. Cadê a câmera? Não sei onde tá. Sou partidário de quebrar tudo a câmera. Eu não sei como é que eu uso um PM nele. A câmera tá logo ali, beleza. Boa tarde! Tem ninguém no banheiro, mas a câmera tá logo ali, ó. Aquilo ali é a câmera? Eu não sei dizer. Tá, pegue um objeto e jogue de longe, tá. Vem aqui, um balde. Boa tarde. Calma aí, como que usa a minha energia aqui mesmo?
dominando, parceiro. Toma. Toma. Com certeza tem mais câmeras por aqui. Mais câmeras. Boa tarde, zumbi. Zumbi não. Ô, senhor robô. Que isso, cara? Você viu isso? Porra, curti, mano, essa girada monstra aqui, ó. Uhul! Ah, da hora. Salve, galera. Beleza? Boa tarde. Boa tarde. Só pra garantir que você tá sem cabeça mesmo. Você encontrou a chave. Podemos acessar o disjuntor agora. Isso aí. Mas vou dar uma explorada antes. Preciso de umas peças pra aprimorar minhas armas. Sim. Não dá pra continuar com essas porcarias. Eu nem sonharia em te impedir. Boa, Charles. Exato. Bora arranjar umas peças aqui. Tem nada de peça, nada de peça, nada de peça. Será que dá pra arrancar a cabeça do maluco e usar a cabeça do cara? Não dá, né? Não dá. Tem outra ali, tem outra ali, ó. Tem outra câmera ali. Calma, vamos arremessar alguma coisa ali. Presta esse braço. Não dá pra pegar esse braço. Presta essa caixa. Pronto, serve. Ah, maluco, aqui tá de boa. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Desgraça de porta. Ô, Luva. Meu nome é Charles, camarada major. Não, o nome da Luva é Charles. Petrov conseguiu hackear o Collective. Ele conspirou com várias outras pessoas para fazer isso. Não trabalhou sozinho. Várias, hein? Onde elas estão? Elas já foram eliminadas. Mas vai ser impossível chegar ao Petrov sem a sua ajuda. Por isso que está aqui. Excelente, Charles. Boa tarde. Saquei, ele podia só sair pegando tudo assim, né? Tipo, eu deixo ligado, ele só vai. Tchum, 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 tchum. Não sei se funciona. Ah, funciona, ó. Só deixar ligado, bem mais rápido. Perfeito. Aí, isso é um REAP? Tá funcionando? Todos os REAPs da instalação 3826 se conectam à fonte de energia e nunca são desligados. Isso permite que os funcionários sempre mantenham contato. Mas tipo, eu preciso de uma senha, nível de acesso ou algo do tipo para entrar num REAP, né? Posso te oferecer acesso a qualquer dispositivo da instalação. Isso também se aplica aos unidores que você com certeza encontrará no caminho para o seu objetivo. Entendido. Ok. Proibido fumar, 7 de maio de 1954. Gostaria... Não, peraí, de quem que é? Gerente Vavilov. Gostaria de atentá-lo ao fato que todos os programas para cultivo de novas variedades inofensivas de tabaco devem ser interrompidas. Oficialmente, esse é o jeito do país lidar com o problema do tabagismo. Extraoficialmente, depois da morte de Stalin, essa decisão veio de lá de cima para desassociar o governo completamente do cigarro. Compreendo a frustração de todos, já que o álcool, que é muito mais nocivo e perigoso que o tabaco, ainda está sendo produzido. Mas não há nada que eu possa fazer quanto a isso. Tá bom, mano. É proibido, aparentemente proibido de fumar. E o maluco tava fumando lá no elevador, não vou falar nada, né? Mas tudo bem. 1º de maio de... Mano, ele guardou um e-mail de 1955, velho. Um e-mail de 1954, cara. Um ano antes. É... E-mail de 1º de maio de 1955, gerente de segurança. Um acidente infeliz aconteceu na oficina de germinação. A planta agarrou uma mestrada chamada Aneilova. Aneilova, que treinava aqui. A jovem foi resgatada, mas está em estado extremamente grave. O corpo inteiro dela ficou coberto por queimaduras. Ela está em um estado de choque anafilático e permanece inconsciente. A vítima foi enviada à enfermaria do complexo e deve ser transportada ao hospital do complexo de Vavilov. Todas as testemunhas do acidente assinaram acordos de confidencialidade, para ninguém saber que, né, a mina aqui pegou fogo por causa de uma planta, vai entender. Instruções, instrução de transporte de paciente, 5 de maio de 1955, do gerente assistente de Vavilov.
Para transportar a vítima, a Neyelova, a mina que queimou lá nas plantas, ainda precisamos de 4 pessoas da equipe de laboratório que tem experiência com plantas venenosas. Forneça trajes de proteção a elas. Peça um veículo especial com os equipamentos necessários para Pavlov. Pavlov não é aquele pão? Aquele pão maciozinho? Eu acho que é, mano. Envia a Neyelova ao hospital em Pavlov para treinamento. Tá bom. Ô, senhor corpo, você não se mexe não. Sem cabeça não se mexe não. Tá, deixa eu lembrar agora. Pra onde que eu tenho que ir? Boa tarde. Acho que aqui a gente já veio, né? É, aqui a gente já... Peraí, tem coisa ali ainda? Pô, tem coisa aqui ainda, mano. Não vou deixar nada aqui não, mano. Ô, do nada o corpo ali do cara se mexeu, velho. Tem mais coisa aqui que dá pra pegar? Não? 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 Beleza, beleza. Fiquem aí, por favor. Olha lá o corpo se mexendo. Você viu, né? Você viu, hein? Nada de se mexer aqui, parceiro. Opa. Não sei o que, que tem aqui, mas vamos lá. Boa tarde. Ah, a gente veio daqui, né? Bom, se bem que agora a gente já tem as peças necessárias, a gente pode ir voltando. Boa tarde. Boa tarde, gente. Tranquilo? Oi, senhorita geladeira. Beleza, mano? Eu trouxe mais peças. Quero fazer aqui uma melhoria. De repente a gente já consegue fazer... Nossa, mano, eu trouxe peça pra caramba agora, velho. Consigo melhorar? O que que eu consigo? Criação de item consumível. Eu consigo fazer isso? Nossa, mano, eu consigo fazer um monte desse. Restaura vida imediatamente. Restaura 100 de vida. Isso aqui restaura 50. Isso aqui é receita necessária. Ah, mano, eu vou fazer... Vou fazer uns aí, mano, pra voltar minha vida, porque o bagulho tá difícil aqui, cara. Obrigado. Beleza, agora eu tô com a vida cheia pra caramba, velho. Nossa, mano, agora eu posso enfrentar um exército daqueles bichos. Só vem, pra onde agora, mano? Pra baixo, pra cima? Eu acho que é pra lá, ó. O objetivo tá pra lá, ó. Mano, eu não consigo... Calma, deixa eu ver um negócio. O que, que é isso? Preciso consertar o elevador, mas eu preciso chegar ali. Mano, como é que raios eu vou chegar ali? Calma, aqui na frente tem spa? Boa tarde. Em câmera, não? Aham. Aí, vamos pôr um biscoito aqui. Isso aí. Até as fechaduras gostam de biscoito, né? Charles? Sim. Você gosta de biscoitos? Todo mundo gosta de biscoitos. Dá licença, né, mano? Vai. Boa tarde. Isso é um sistema de segurança com transmissão a laser. Já vi vários desses. Você precisa de um código de cores. Infelizmente, não temos nenhum código. Vai código? Ter que tentar decifrá-lo com lógica. É sério isso? Código de cores. Eu ia ficar aqui até ele desligar sozinho. Código de cores? Nossa, velho. Tá, peraí. Arranja os fluxos magnéticos na ordem certa para desbloquear a funcionalidade do relé de segurança passiva. Já não tá ajustado? Eu não entendi. Essas luzinhas aqui significam alguma coisa? Tente combinar as cores dos raios laser com as das luzes. Deve adiantar. Tente combinar as cores dos raios laser com as das luzes. Ah! Entendi. Então esse verde aqui desce. É isso? Isso. A energia voltou. É, entendi. Beleza. É, refizemos aqui o gerador já está funcionando.
Vambora, peraí. Eu tinha visto. Ah, mano, deixa quieto. Eu vou só seguir em frente. Vambora. Mano, o prédio tá caindo e você quer pegar um elevador, na moral. Sugiro o da direita. Ou seja, você não faz a menor ideia. Ele é da esquerda. Da esquerda. Mano, ele sugeriu o outro, velho. Eu vou pegar esse. Não, né, mano? Vou pegar o que ele mandou, né, cara? Outro ponto de referência para facilitar a navegação. É esquerda. Você acha que eu sou idiota? Eu sei onde preciso ir para completar a minha missão. Só estava tentando facilitar as coisas. Arremeter em paz pula. Já vai facilitar muito. Tá, então eu pulo e eu dou um dash. Nossa senhora! Oh, eu tenho dashzinho! Pra onde que eu tenho que ir? O próximo elevador aqui, é isso? É, já vi que não tá funcionando, né? Ou tá. A gente tem que subir, vambora. Não, não, aqui ele desce, não quero descer. Salve, rapaziada, cheguei. Acho que a gente veio daqui, né? Não se esqueça que a fechadura é eletromagnética. Você é surdo, por acaso? Perdão, pode continuar. Boa tarde, rapaziada, beleza? Não, pera aí, é pra lá. Ai, é verdade, mano, esse dashzinho deve ajudar um monte. Pronto. Tá, rapaziada, cheguei. Choque em combate para imobilizá-los ou até matá-los, tá bom. Vem! Vem, fera! Vem! Ai, cara! Não, eu sou retardado também, né, mano? Pedi. Ai, caramba! Mano, eu preciso... Botou errado. Vamos, usa esse. Calma aí, senhorzinho. Ai, caramba! Só um segundo, senhor robô. Eu não sei onde você tá. Botou errado de novo. Agora aprendi a desviar, parceiro. Tá na roça. Aprendi a desviar. Já era. Vem, vem. Deixa eu treinar meu desvio. Vem. Ô, oh, filhão. Vem cá. Oi. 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 Tudo bem? Vem. Olé, vem! Vem comigo, vem comigo, vem! Olé! Você é lento pra caramba, vem, amigo, vem! Vem! Um sozinho, não tá com nada, né? Rapaz! Olé! Tá com nada, né, amigo? Tá com nada! Agora eu já aprendi! Agora pra desviar é só usar esse dashzinho aqui, mano! Dashzinho OP pra caramba, velho! Não tem outro caminho! Precisamos ir. Ir pra onde? O Petrov fugiu enquanto trabalhava na oficina fria de Vavilov. É um bom lugar para começarmos nossa busca. E como faço pra chegar lá? Primeiro temos descendo. Que ir até o centro de distribuição. Esse teleférico vai nos levar. Por que que eu acho que esse teleférico vai me cortar no meio, isso sim? Sinto que esse teleférico aí girando, descendo nessa velocidade mó rápida aí, ó. Sinto que ele quer me cortar no meio, isso sim. Você consegue nadar no polímero? Já fiz isso antes e é bom. É tipo nadar com baleias e golfinhos no oceano. Tão pacífico. Nadar? Como assim nadar? Caraca, mano! Como que eu sei se eu ainda tô respirando? Nossa, velho! Caraca, que rolê da hora! Boa tarde. E como é que eu faço isso? Deve ter um painel de controle por aqui. Não me diga. Oi, geladeira, beleza? Salvando dados. Salve, geladeira, dá pra... Vamos fazer alguma coisinha da hora aí? Vamos fazer uma coisinha da hora? Ah, ela só fala na primeira, mano, não fala mais depois. Recursos insuficientes. Munição. Ai, quanto de munição eu tenho na minha 12? Ué, eu tô bem de munição, mano. Eu tenho uns par aqui já. Autorização. Major Nechaev. Sou eu mesmo.
melhorar. Dá pra melhorar a 12? Se bem que o machado, melhoria no machado, acho que seria até melhor, eu acho. Frio do bocal. Custa 13. Maior dano, recuo melhor. Tá, vai esse mesmo. O que mais que a gente tem aqui? Nossa, mas custa pra caramba pra fazer esse. Módulo de cartucho. Instalação do módulo de cartucho aplica uma fina camada de polímero químico especial para passar no cano, conferindo propriedades adicionais. Quantos... Tá, eu não tenho coisa pra colocar nesse mesmo, então dane-se. Opa! Também não tenho pra colocar nesse. Também não tenho pra colocar nesse. Perfeito. Dá pra fazer alguma melhoria no machado? Golpe cortante potente. Ah, aqui é o tipo de golpe. Lâmina de aço. 40 e... Nossa, mano, precisa de muito. Aqui também não dá. Aqui também não dá. Tá, claramente eu não consigo fazer nada. Beleza. Bom, aproveitando que salvou aqui, acho que já deve ter dado uma horinha de jogo, né? Então vamos dar uma pausa. Senhoras e senhores, quero agradecer imensamente aí a presença de cada um de vocês. Se você está ouvindo eu falando isso, eu duvido você comentar, coloca nos comentários aí qual que é a sua sobremesa favorita. Por que essa pergunta tão aleatória? Porque eu duvido que você vai estar ouvindo eu falando isso agora. Enfim. Vou ficando por aqui. Já se inscreve no canal, já deixa aquele like. Um grande agradecimento a você que está até aqui. Muito obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Falou, gente, até mais.